Meu nome é Zina Mota, tenho 29 anos de idade, sou neta de labrador, sempre cresci no meio de animais, daí o gosto por eles. Quando era pequena, sempre demos os comprimidos aos cães, mas sabíamos que não era a melhor maneira para não haver nascimentos. Conforme fui crescendo, comecei a esterilizá-los, sempre tive animais esterilizados, comecei com uma amiga a apanhar gatos de ruas em colónias, a esterilizar e a devolver na mesma ao mesmo sítio deles, pois são gatos silvestres e não dá para pô-los meigos. Comecei a fazer voluntariado numa associação Viva Animal, onde têm gatos e cães, todos eles também com muitas dificuldades. Depois conheci a SAST, que é uma associação com 250 cães que tem muito menos ajudas e é, em relação a tamanho é muito maior. Sou voluntária lá há 1 ano e meio. Os apoios que temos são quase nenhuns, revertem do nosso trabalho, das nossas vendas e de ideias e iniciativas que vamos tendo ao longo do ano para juntar dinheiro. O Estado não nos ajuda, ninguém ajuda porque no Estado existe canil. O canil, como toda a gente sabe, é um canil de abate, ao fim de 8 dias os animais são abatidos e é isso que o Estado quer. Não quer que se reabilite animais para depois pôr para a adoção, porque dá despesa e eles não estão para aí virados. Esterilização muito menos, então a eutanásia é mais barata, por isso é que toda a gente opta por deixar um animal no canil, embora achem que vão lá deixar e que o animal vai arranjar dono, que na realidade não corresponde à verdade, porque só ao fim de 8 dias ele não tiver a sorte de ser adotado, vai ser eutanasiado como muitos outros que morrem no canil. O canil é gelado, os animais muitas vezes estão amarrados e nem sequer direito à comida têm, porque o Estado obriga a que eles estejam lá 8 dias e ao fim de 8 dias obriga a eutanásia. São lavados de mangueira, ficam ali naquele frio, em corredores úmidos, sem luz, sem nada, e depois já sabem pouco bom se não tiverem a sorte de serem adotados. A Colónias e Matilhas surgiu para juntar dinheiro, porque além de ser voluntária na associação, também esteriliza animais sozinha. Tento reencaminhá-los para a adoção ou então soltá-los no habitat deles. E com o dinheiro das colónias e matilhas consigo juntar para esterilizar, para alimentar e para continuar o trabalho que faço fora da SAST. Nas colónias, quando esterilizamos, cortamos sempre a orelha do lado esquerdo de cada gato, porque é um símbolo universal, quer dizer colónia protegida, animal esterilizado. Toda a gente deveria fazê-lo, porque assim é muito mais fácil de sabermos se os animais estão protegidos, têm de comer ou se estão a ser tratados nas esterilizações. Os gatos conseguem ter até sete gatinhos, por isso, se desses sete nascerem cinco fêmeas, se fizerem as contas, vão ver que ao final do ano, numa colónia de 20, vamos ter 60, 70, porque vão morrendo muitos. A minha família apoia-me a 100%. Tenho 10 cães em casa, tenho 8, 7 gatos na minha casa e mais uma cadela. Os 9 cães que faltam na casa do meu avô. E tenho mais 3 gatos, tenho uma mini colónia em casa dos meus pais. Para além dos animais, trabalho, sou dona de uma loja, o meu namorado também, mas dedicamos todo o tempo livre que temos a animais de rua, pois são eles que merecem mais atenção, porque ninguém quer saber deles para nada. As pessoas têm que ter consciência que quando adotam animais, que um animal é para a vida inteira e que não é só por umas horas. E o que o nosso país faz é relativamente o contrário. Vão porque acham bonito quando é bebé, quando começa a crescer, começa a roer, começa a fazer asneiras, vêm devolver como se fosse um embrulho. Pouco se importa, ainda vêm com as ideias de trocar por outro, ou por outro mais pequeno, ou por outro maior, ou por outro porque a criança gostou mais do outro. E então ainda nos pedem para trocar. How can it feel this wrong?